estudar histologia? Tá aí mais uma aula de histologia, do Resenha Histológica, já com os componentes habituais, professor Hélio, professor Stênio, mas hoje, em especial, com a estrela, professor Neandro. O melhor, né? O melhor vídeo de todos. Com certeza. Muito obrigado. E aí, para começar a nossa aula de hoje, professor Hélio quer dar uma breve resumida aí no que a gente viu até agora. Bom, nas aulas passadas, nós vimos o trato digestório na sua extensão, né? Estudamos a cavidade oral, estudamos esôfago, estômago, intestino delgado e intestino grosso. E hoje, professor Ralph, nós abordaremos... glândulas! Glândulas? Órgãos anexos a esse sistema. Glândulas salivares, aí na boca, glândulas sublingual, submaxilar, parótida, e o fígado e o pâncreas. E aí, professor Stênio, vai dar uma breve explicação aí sobre esse esqueminha. Bonito esquema. Esqueminha onde que as glândulas vão estar atuando no sistema digestório, mostrando aqui glândulas salivares, pâncreas, e aqui vem o duodeno, e antes o estômago, o fígado, aqui o intestino grosso, e lá a descarga. Então o cara vai ficar esperto na aula de hoje com essas células secretoras e organização de glândulas. Muito bom. Legal. Começando então pelas salivares. Vamos, Simone. Sempre esse é um problema. Cada um tem a Simone que merece. Então aí, anatomicamente, nós vamos mostrar aí para vocês a glândula parótida. Não, Stênio, é anatômica. Obrigado, Stênio. Glândula parótida, a posição anatômica ali da submandibular e da sublingual. Agora vem a explicação histológica da esquematização dessas glândulas. São as glândulas que se originam ali no epitélio da boca e invadem o tecido conjuntivo. Então, quando você faz um corte histológico, você tem uma cápsula de tecido conjuntivo revestindo o tecido epitelial secretor. E esse tecido conjuntivo emite septos, dividindo então essas enormes glândulas salivares em lobos. E aí você tem uma ramificação do ducto, são ductos compostos, e aí você tem desde o ducto principal para os ductos interlobares e para os ductos estriados já dentro dos lobos. E lá você vai ver as células secretoras se organizando para formar os adenômeros, não é isso, professor Hélio? É isso mesmo. Interessante, professor Paulo, você é sempre brilhante na sua explicação. A gente nota que essa glândula ela é considerada como glândula exócrina composta devido a ductos de calibres diferentes. Bonito. Note que o ducto maior ele vai desaguar na cavidade oral, né, por onde vai ser lançado a secreção, que é rico em, pode ser rico em proteínas ou glicoproteínas, e principalmente água e íons. Por isso que você falou desaguar. Gostou? Dá uma... lubrificada? Lubrificada. Próximo slide aí. Então agora nós vamos falar da parótida. Mostra a parótida. Aê! E aí, professor Stênio, quais são esses componentes aí que estão destacados? Nós estamos vendo aqui os ductos e aqui os ácinos que vão secretar as substâncias caindo nesses ductos. Aqui os ductos menores e aqui um ducto maior ductão. Que vai desaguar ou vai levar a substância para dentro da cavidade oral. Tem jeito de dar um zoom aí? Muito com melhor. Certeza. Que legal. Nunca mais. Então, mostrando bem a diferença das células que conduzem a secreção, que são as células do ducto, e as células secretoras, que são essas daí mais coradinhas. Classificação final dessa glândula? Glândula exócrina. Exócrina. Composta. Porque tem vários tipos de ductos. De vários calibres. Professor Hélio ressaltou isso aí. Acinosa e serosa. Acinosa é difícil de ver, hein? Eu queria tanto saber o que é um ácido. Essa é uma boa pergunta. Boa. É só um ácido. Pergunta pro Leandro. O que é um ácido, professor Leandro? Fala então, professor. É ácido, segundo a literatura atual, que é a literatura do Ross, é a melhor literatura que tem histologia. Ácidos são estruturas com aspecto de um baguinho de uva. Oi? Um baguinho de uva. Bago. Bago de uva. Um baguinho de uva. Bago. E esse baguinho de uva tem uma forma esférica tridimensionalmente. Por isso que tem uma grande dificuldade dos alunos identificar isso como uma estrutura cilíndrica. Né, redonda. Redonda.
Próximo slide, então, professor. Nós vamos para agora para... Não, ele voltou para essa. Agora, vamos para submandibular. Submandibular. Tá aí, então, uma visão em menor aumento da submandibular. Marca o conjuntivo lá para nós. Mostra lá. Tecido conjuntivo, separando os lóbulos. E aí os lóbulos têm essa estrutura rica aí dos... adenômeros e os dos ductos. Olha um ducto ali, formatinho de coração. Oh, ali, que lindo! Ah, agora dá um zoom aí pra nós. Aí ele de novo. Aí, ó. Você vê que as células, de novo, as células do ducto são completamente diferentes das células secretoras por formato e coloração. É, aí você tem as células que secretam mais substâncias proteicas, mais enzimáticas, e aquelas que secretam mais substâncias mucosas, mais glicídicas. E aí, professor Leandro, um teste bioquímico de saliva, tem alguma coisa assim? Cara, marcadores bioquímicos hoje em dia tem uma, vou colocar assim, uma demanda muito grande para você tentar encontrar, fazer padronização, que você encontra no sangue, em relação à saliva. Porque a saliva só precisa cuspir no tubo, né? O cara gosta lá? É. Coloca lá no tubo, consegue, você consegue usar, por exemplo, se for marcadores bioquímicos com antígenos ou anticorpos, você consegue encontrar tanto no sangue como na saliva também. E você conseguiria ter um acesso, de melhor acesso, não precisaria separar, que nem acontece em relação ao sangue. Se você tiver num campo, uma região difícil, acesso, você consegue colocar isso sem precisar armazenar isso em uma situação. Então tem muita gente, por exemplo, na Fiocruz, trabalhando para tentar pesquisar, padronizar kit de diagnóstico para hepatite C em saliva. É legal. E olha para você ver como é que junta histologia com bioquímica. O professor Sten tinha comentado, inclusive, aqui nos bastidores, sobre a presença de células secretoras de anticorpos nesse tecido conjuntivo aí da glândula. Plasmócitos. Os plasmócitos. Então, aí, complementando as informações, tanto a histologia quanto a bioquímica arrasando, só que a histologia é mais legal. Em A, então, a gente tem as células chamadas serosas, em B, as células chamadas mucosas. E aí, qual a classificação dessa glândula no fim das contas? Glândula exócrina. Composta. Composta. Seromucosa. Túbula sinuosa. Muito bom. Bora pra frente. Chegamos, então, na sublingual. Sublingual. Muito parecida aí com a submandibular. Só que o professor L tem um destaque, né? É parecido, mas não é igual, professor. É, o pessoal fica às vezes criando fantasminha onde não existe, igual a Adilson Batista, sabe? Na verdade... Professor Pardal? Professor Pardal, na verdade, existe uma grande diferença. Uma grande? Grande diferença. A grande diferença é que na sublingual há um predomínio da porção mucosa. Enquanto que na submandibular há um predomínio da porção serosa. Ok? Você conseguiu perceber isso, aluno? Sim. Volta no vídeo e estuda de novo. Perfeito. Pronto. Agora vamos pra frente. Aí, ó. Porção mucosa, né? Bem maior, bem mais destacada. E a porção serosa. E eu quero fazer um destaque. Essa questão de tamanho é sempre muito relativo, né, cara? Tem gente que acha que é grande. É. Eu queria fazer um destaque nessa foto aí, posso? Antes, ela é também túbula sinuosa? Ela é túbula sinuosa. Posso fazer um destaque? Então a classificação é a mesma do submandibular. É, posso fazer um destaque? Pode. Meu destaque é que as células mucosas têm um núcleo pavimentoso, achatado, desculpe, e as células serosas um núcleo redondo. Fiz meu destaque. Ah, tá bom. Muito bem. Obrigado, Sten. Tá bom. Só você reconhece. E aí, então, saímos das salivares para ir para glândulas mais complexas. Eu posso fazer uma pergunta? Deve. Sem estrela. Ah, se eu convidar. Assim eu volto sempre. Histologicamente, dá para ver que, por mais que eu tenha lá serosa, mucosa, você tem uma estrutura um pouco diferente. Né? A secreção formada é a mesma? Ou dependendo de qual lugar? Porque, assim, bioquimicamente, a formação da saliva é uma situação muito extensa. Se vocês quiserem estudar, tem vários artigos, mais de 20 páginas só para falar de secreção. Esse pessoal estuda célula, redonda, pimentosa, adoro. Grande, pequena. Tem que saber o que vai sair. Qual que é o cuspe? Qual a qualidade do cuspe? Isso é uma informação importantíssima. Isso, qualidade a qualidade do cuspe. Hoje, com a jada, você tem que buscar isso aí. Ainda mais nesses tempos polarizados. Então, você tem uma situação muito grande. Você tem a produção dos ácidos em relação do próprio muco, da própria situação da amilase que você tem. Você tem a formação dos ductos em relação à formação da saliva, a saliva primária é uma saliva
isotônica, depois ela vira uma saliva hipotônica, o pH muda durante o trânsito e tal. Só que você vem aqui mostrando que a forma histológica é um pouco diferente. Né? É, a formação que eu tenho dessa saliva são iguais ou modifica? Ou é a mesma formação em relação que eu tenho das estruturas, mesmo que eu tenha uma questão histológica, eu formo a mesma qualidade da silicultura? Excelente pergunta! Pode boca bala aqui, que essa pergunta foi excelente. Cara, eu acho que você acabou se respondendo, estou brincando. É claro, se há diferenças morfológicas, elas acabam acompanhando essas diferenças fisiológicas. Então, essa ressalva que o professor Velho falou sobre a diferença da quantidade dos tipos celulares presentes, faz com que cada uma das glândulas tenha um teor acentuado de ou mais proteína, enzimas, ou mais substâncias que faziam glicídicos, faria a parte mais mucosa, esse meladinho da saliva. E até questão emocional, né? Dependendo do emocional, você pode estar melhorando mais uma parte mais mucosa, menos. E é legal o Hélio falar da parte emocional, porque aí também entra na parte medicamentosa, né? São vários psicotrópicos que alteram a atividade dessas glândulas, uma vez que elas são controladas pelo sistema nervoso. Então, lembrando não só de emoção, também dos medicamentos possíveis a serem tomados, como da parte fisiológica. Sim, então, a forma, a estrutura de citologia ali, então quais organelas são predominantes, isso muda a composição. Completamente. E depois, quando você tem a análise da saliva em si, você já pegou a secreção de todas as glândulas juntas. Então, isolar de cada glândula, eu acho que só no mecanismo mesmo de sucção, vindo trazendo de direto da glândula. Senão você vai pegar o conjunto delas antes do plano. Pâncreas. Fala do pâncreas aí, professor Stenson. O senhor dá aula de embriologia disso aí. É. Ai. Pâncreas. Na quarta-feira. Você tá treinadinho, tá crescendo. São dois lóbulos a serem formados. Mas faz a mãozinha pra cá. Faz a mãozinha. Eu Tem a rotação. Estômago, ele bota lá em cima. Lá. Isso. Não só estômago. Ah, tem outra legal também. Ô, professor Eli, então o pâncreas desemboca em qual região? Duodeno. Por que chama duodeno? Duodeno é uma história. Você sabia dessa história? Duodeno é uma história interessante. O nome do duodeno veio dos nossos antepassados, em que eles não tinham régua. Eles mediam com os dedos. Então, 4x4, com 4, 12, do Odin. Agora, por que chama ele? Aí eu não sei. Então, já sabendo que desemboca no duodeno, nós temos, então, o pâncreas. E o pâncreas, ele é um órgão muito interessante, extremamente complexo, exatamente por ter duas porções secretoras, uma exócrina e outra endócrina. A gente vai começar por qual? Exócrina. Então manda ver. Que é a maior parte. Essa estrutura, então, é um duto. Da glândula? Da porção exócrina. Da porção exócrina. É porque na porção endócrina tem duto, não. É, galera. Essa emoção. Aí, ó. Aí você tem, então, as células serosas. Né? Calma, Stênio. Stênio, vou voltar, pessoal. Ah, obrigado. As células serosas formando ácinos. O Hélio já explicou o que é ácino hoje. Se quiser, volta o vídeo. E aí, repara o seguinte. Esses ácinos têm uma porção basal onde o núcleo está próximo, mais basofílica do que a região apical. Concorda, professor Hélio? Perfeito. A gente consegue ver nitidamente que o centro do ácino é mais claro e a extremidade do ácino é mais... E aí o professor Stênio tem um esqueminha que ele estava doido para mostrar. Aí, ó. Então, a base tem uma concentração maior de organelas de síntese proteica, daí a secreção pancreática exócrina ser bem rica em... Zimógenos, que vão virar... Enzimas. Quais? Vou perguntar pro bioquímico! É, Fala uma! Alfa-milase, pancreática, quimiotripsina, que são todas ativadas pela... Pela própria tripsina e a borda de escova também. E a borda de escova? A enzima e borda de escova. Que a tripsina, para ser ativa, é ativada pelas endopeptidases. Endopeptidases.
E das células heteroendrócrinas? Como ele sabe? Então, fala pra ele! É, na verdade, nós temos um conjunto de células do sistema heteroendócrino difuso, que está presente no, na parede do nosso trato gastrointestinal. Nós temos dois tipos, colecistoquinina e a secretina. Secretina é responsável por... Secretina! Pela responsável secretina. Pela fluidez e bicarbonato. Perfeito! Colecistocinina é a sopa de ácido. E constricção da vesícula biliar. Relaxamento e espinha de ódio. Legal! Então podemos seguir então, professor. Aí tem a distribuição dos ductos, né? Ductos intercalares com as células centro-acinares. Acho isso detalhe do detalhe do detalhe que, assim... Deixa aqui vai ser melhor. Na verdade, isso é coisa de palestrinha falar. Na verdade, essas células centro-acinares, na verdade, elas são o início dos ductos intercalares. Nossa, é possível. Segue o jogo. Segue que nós não ficar apertado por horário. É. Porção endócrina. Tem ductos? Tem? Tem ducto, não. Graças a Deus. Tem só vaso. Então tá bom. Qual que é a diferença entre um ducto e um vaso, histologicamente falando? Depende do ducto. Não, pergunta pro nosso entrevistado. Eu vim aqui pra aprender. Como não? Tem, né? Tem um jeito fácil de responder isso aí. Não, pessoal, porque é o seguinte. Não, tem mais fácil. É rápido. Então qual que é? Um é pavimentoso e o outro não. Ah, não sei. Pronto. Mas agora não, mas explica melhor. Você... Não, eu ia falar que dependendo do ducto, ele tem um tecido epitelial simples, cúbico ou cilíndrico. Mas nunca pavimentoso, por isso que não vai fazer. Não tem o que falar, professor. Vamos lá, ilhotas. Pancreáticas. Não, que lindo, hein? Células alfa. Alfa. Mais eosinofílicas. Sempre rosinha. Rosinha. Eosinofílicas. Sim, sempre do lado de lá da lagoa. E aqui a azulzinha beta, blue. Azul. Eu não entendi a piada. Também não. Entendi. Sempre maior quantidade. Eu viajei. Maior quantidade. Você usa isso na aula? Então, ao final da aula de hoje, teremos a escalação do Flamengo campeão de 1981, não é isso? Tá. Sofredor. Células beta fabricam insulina. Células alfa, glucagon. Isso tem a ver com o metabolismo de quem? Quem? Carboidrato, né? Nossa, vai chegar lá no fígado que aí. Vamos, a aula tá ficando apertada pra nós. E aí chegou no fígado, olha lá. Olha lá. Mostrou bem, melhor função do fígado. Isso aí que a gente ficou lembrando daquela música. É na marvada pinga que eu me atrapalho. Eu não sei cantar, olha. Lembrei aquela música. Eu nunca ouvi. Beber cair, levantar. Beber cair. Então vamos ao fígado. Então vamos ao fígado. Dá uma explicação aí da organização vascular do fígado, professor L. Bom, a organização vascular do fígado é o seguinte. Ele é nutrido por um vaso funcional chamado de veia porta. A veia porta ela vai se ramificando para dentro do órgão e lá, basicamente, numa organização hepática, ela vai formar uns capilares sinusoides, esses que vão se confluir numa veia principal chamada de veia central. Aí nós temos a artéria hepática, que na verdade é um ramo nutricional. A artéria hepática ela também vai se ramificando para dentro do órgão e lá, numa determinada organização, que é o lóbulo hepático, vamos falar mais na frente, ela vai se ramificar em capilares, seu sangue vai se juntar ao sangue vindo da veia porta e depois esse sangue vai para a veia central. Você sabe o que eu acho legal dessa organização? É o fato do sangue chegar aí por veias, trazendo não só nutrientes, mas também trazendo tudo que você precisa de filtrar aí, mano. Metabolizar, a palavra que eu tava tentando achar. Por isso que a gente chama nutrição, né? Nutrição, a gente chama vascularização funcional. Vascularização funcional, então quer dizer, passa em outros... Gostou? Passa em sangue vindo de outros órgãos, chega até aí. É estratégico, né? É estratégico. E aí você tem a judiação ali com o corpo. E várias coisas que acontecem com essas células. Mas isso é uma situação interessante. Hoje eu estava dando aula. É? Que isso? E uma aluna perguntou, porque quando você faz a absorção de lipídios, né? É um pouco diferente, porque qualquer coisa que é absorvida por trato gastrointestinal vai passar pelo fígado. É, isso tem uma implicação farmacológica extremamente importante. E só que você tem uma situação, é o único que faz diferente, que são gorduras. Ah,
Porque não cai pelo, pela veia, ele vai pelo sistema linfático. Mas depois que então ele chega, não pela veia. Eu não tinha pensado nisso. Aí ele estava discutindo isso, por quê? Por que foi essa situação? Aí ele estava colocando a questão bioquímica e colocando. E quando você está se alimentando, você vai ter um pico de insulina, se essa gordura que você absorver cair direto no fígado, ela, em vez de ser consumida energeticamente, insulina vai estar gatilho para quê? Síntese de ácido graxo e glicerídeos. Para reserva. Então, é vantajoso que isso caia primeiro no sangue, para que seja absorvido, para que vai para o depósito e para a célula muscular que está faminta nesse primeiro momento, e depois ser processado em relação ao fígado. Desembolar, né? Chique demais! Está aí o comentário inteligente do nosso convidado. Agora vamos para a organização. Não vão ser muitos inteligentes, mas gente foi. Esse foi legal, esse foi legal. Faltou o quê? O outro aqui, o ducto. Ah, o ducto biliar. Ah, tá. Ah, muito bem. Obrigado pelo seu tempo. Que formando essa tríade aqui. É. Ah, você quer falar da tríade portal? Não, só a tríade, só falar. Pode falar da tríade. Tri? Que é justamente essa artéria, a veia. Tem gente que nunca vai conseguir ser tri, né? Não passa de um, né? Não. Segue o jogo. Olá, segue o jogo. Aí, então essa organização... Do lobulito? Do lobulito. Hexagonal, né? Exatamente, com a veia... Central. Com a veia central, central aí. E o sinusoide. No centro da figura. Mostra mais um slide. Aí vendo de longe, então, essa organização. Tríade aqui, que eu tive que falar. Uhum. Né? E as veias centrais. Agora um detalhe delas. O aumento. E aí você tem o... Olha, mostra aí direitinho. Veia. Um veia. O ramo da veia porta. Ducto. Ducto. E arterinha. E o ramo da artéria hepática. E aqui os capilares, né? E aí de novo, galera. Só pra você ver como é que é fácil, olha lá. Vaso sanguíneo, epitélio papilentoso, ducto, epitélio eu ia falar de cúbico a colunar, mais alto sempre. Perfeito. Bola pra frente. E os hepatócitos, essas células fofuras aí, né, gente? Tudo comungando aí, ó, tudo indo direitinho em fileira, que se todo mundo respeitasse a ordem das coisas, como os hepatócitos respeitam. É. Esse, não, desculpa. lembrando que esse é um órgão que tem fibras reticulares que tem um órgão hematopoético. Perfeito. Que pensamos. E aí? Espaço do Diz. Diz me diz. O que é espaço de Diz? O que é espaço de Diz? É um espaço que fica entre o epitélio do sinusoide e o hepatócito. Espaço para mim é esse espaço existe uma célula chamada célula de Ito. Ah, essa célula de Ito. Importantíssimo. Importantíssimo. Para quê? Para quê? É armazenamento de lipídio. Tem pinche também? Eu sei que isso é importante em relação ao processo de fibrose. Isso. Porque ela tem uma situação em relação à produção de colágeno, da matriz celular. Dependendo de como você está em relação ao radical livre, interleucina, então você pode ativar essas células e elas começarem a produzir colágeno e você levar a fibrose para baixo. Você está com TAC pericito, não está? Pericito, por isso que é pericito. Pericito. Ela tem relação com a cirrose, então? Tem. Assim, na verdade, a cirrose pode ter vários mecanismos. Né? Uhum. E são todos intercalados. Né? Um deles é você ativar essa célula de Ito. Você muda essa estrutura da matriz celular do ZT hepática, formando essa fibrose focal. Tá vendo, gente? Histologia, viu? E célula de Kupffer ali, ó. Ah, célula de Kupffer. Isso aí é uma célula de defesa, é um macrófago... residente do fígado. Tá vendo? Quando você toma uma cachaça danada, ele te ajuda a te defender. Mas tem, ele tem diferença de ativação do macrófago normal? Se você pegasse a célula de Kupffer com um macrófago normal, ele teria uma ativação, alguém teria uma ativação melhor? Alguém seria mais eficiente? Não. Ou não? É só puramente localização. Ele é localizado, ele é residente ali, exatamente porque são, esses sinusoides são vasos extremamente pouco seletivos, né? Nossa. A adjetivação conflitante extremamente pouco. Eles são pouco seletivos, então ter uma célula de defesa ali de prontidão para ajudar a limpar a barra de quem judia do fígado. Aliás, só voltando ali, só um slide, só dois segundos. O hepatócito, galerinha, é uma célula que você devia estudar com muito carinho, porque é uma célula muito massa e não é difícil de reconhecer. Essa conformação aí de núcleo claro com nucleolo evidente é batata. Muito fácil de lembrar. Em alguns casos pode ser da mitocôndria. Assim. E em alguns casos pode ser de ativação, várias mitocôndrias,
ou gente tenso, E aí, do retículo endoplasmático liso, você puxou o próximo slide. É. Isso é uma coloração especial chamada de PAS, para evidenciar depósito de glicogênio. Agora, por que eu falei que retículo endoplasmático liso era um gancho para falar de glicogênio? Por quê? Por quê? Não. O meu filho vai saber. Vai saber. Eu sei como deposita glicogênio. Na verdade, na histologia, na microscopia eletrônica, esses glicogênios se organizam em forma de rosetas de glicogênio. Que estão sempre atreladas ao retículo endoplasmático. Que tem a ver com aquela história da gliconeogênese. Glicogenólise. É super fácil, né? Todo mundo adora. Mas uma coisa que é importante, até nesse espaço que falou de 15 como todo, que a gente sempre associa o fígado com glicose. Né? Ah, o glicogênio e tal, realmente é importante. Mas a gente tem que lembrar que nesse espaço que você tem, o fígado é fonte de reserva para várias coisas. É. Todas as proteínas plasmáticas são produzidas no fígado. Então, a concentração osmótica que você tem nesse espaço é muito grande de proteína. Tanto por isso que quando a pessoa tem a doença hepática, a primeira coisa que ele tem é o fígado no chá. Né? Porque a diferença osmótica é tão grande que você começa a absorver água, fígado e inflamação. E o cara acaba não tendo um quadro de ascites, né? O cara fica com a barriga cheia de cavidade, porque ele não produz albumina, o retorno venoso não acontece. Né? Aconteceu com aquele senhor lá do bicicleta. Exatamente. Estava ali. A outra coisa que também que ele armazena em grande importância, sempre esquece, é ferro. Né? Ferro. O nosso suporte de ferro que a gente tem no fígado é super importante. Por isso que a sua avó falava pra você comer um bife de fígado. Quando batia no feijão, ficava uma delícia pra dar. Aí, acabando a aula de hoje, falar de vesícula biliar. Essa estruturinha aí associada ali ao fígado, que serve como um saquinho pra guardar. Saquinho. Saquinho ou baguinho? Saquinho. Bagão. Que vai armazenar a bile. Olha lá a gotinha de bile caindo ali. Olha que bonito o gotejamento. Pô. Então, histologicamente... Fala aí, professor Sten. Camadas... Basicamente, essas duas camadas, né? Uma camada mucosa e uma camada seromuscular, onde que a gente vê aqui musculatura lisa. E aqui o epitélio, que vai ser o epitélio... A gente pode observar nisso aqui, o epitélio mais cilíndrico. E simples, né? Que também pode secretar. Absorver. Algumas substâncias para controlar o que a gente está falando. Tem muito. E absorver a água e íons para concentrar a bile. Isso. Então, por que eu lembrei da absorção? Porque tá vendo? Tem um risquinhozinho ali em cima da tem uma gordinha estriadazinha aí, tem um conjuntozinho de microvelocidades aí. Isso. Vai seguir nessa região. É isso aí. Tem uma bordinha estriada. Uhum. Então ele aqui tem uma função de absorção, né, de água e íons para concentrar a bile. A bile. Perfeito. Beleza? E essa aqui vai a gente observar aqui no novo, região muscular, né? Seromuscular. Qual que é a função da bile mesmo? Qual que é a função da bile mesmo? Emulsificação de bile. E corta discreção. Quando tem substâncias hidrofóbicas, de tensas, você colocar isso por via renal é extremamente complicado. Então, a forma que você tem de escape é jogar isso. Fígado processar o material, joga para bile. Eu já tenho os sais biliares de emulsificar substâncias hidrofóbicas. E com isso você joga para o estado do gás intestinal para ser distribuído em relação a eliminar. E é quando você tem a diarreia escorrida? Isso pode ser duas coisas, né? Sabe quando tem aquele cocô? Faz aquela explosão. Esteatorreia. Você pode ter, né? Então, tanto que é uma situação. Se você pega a formação da bile primária hepática para a bile que está na vesícula biliar, você tem uma concentração de 10 vezes de sais biliares, de colesterol. Na vesícula. Então, quando a pessoa tem um problema, tem que tirar fora a vesícula, ela coloca direto, você não tem um controle de quando vai ser colocada a bile, e quando ela sai, ela tem muito menos de concentrado. Uhum. Então, você não consegue ter uma emulsificação direita das gorduras, e você tem. O peido perigoso. Mas, assim, um bom exemplo em relação para você ter essa rota de excreção que você tem pela bile é a bilirrubina. O fígado processa, você não consegue excretar por via renal, porque é muito hidrofóbico, ela é excretada via vesícula biliar.
Poxa. Então é isso aí. Espero que você tenha aprendido bastante. Obrigado, professor Leandro. Obrigado, professor. Eu sei que a partir de hoje, só quando eu voltar, vocês vão ver. É. Então, manda aí, ó, um recado aí no blog aí pra falar, ó. Os comentários. Pedindo a minha volta. Dá um like. Volta, Leandro. Valeu, galera. Até mais, até a próxima videoaula. Falou, até mais.